Olá amigos, hoje nós vamos mostrar um lugar em Cumuru que vocês ainda não conhecem, que é mais a parte urbana, o antigo pier da cidade e o Rio do Peixe Grande. Quero dizer a vocês que aqui é um lugar simplesmente maravilhoso, fantástico. É um lugar que tem infraestrutura para receber você e sua família, como esta bela pousada aqui, Pousada Areia Preta. É um dos lugares referência de Cumuruxatiba. As nossas aventuras têm o dever e o compromisso de mostrar a vocês o que há de mais belo na Costa das Baleias. Hoje nosso tour vai ter mar, vai ter pousadas, cidade e um mergulho no Rio do Peixe Grande. Vamos desbravar, vamos continuar a nossa série da selva ao mar. E a nossa aventura já está no ar. Olá, bom dia! Bom dia! Prazer, Vlad! Prazer. Bom, Leonardo! Leonardo, eu sou Vlad. Eu sou explorador, naturalista e especialista em sobrevivência primitiva na selva. Ah, que bom! E eu e meu parceiro Ednei Nunes estamos viajando pelo Brasil para mostrar todas as belezas deste nosso grandioso país que é o Brasil. Perfeito! Eu vou tirar o óculos para você me ver melhor. Perfeito! Eu gostaria de saber se é a primeira vez que você vem até Cumuru. E o que você está achando deste lugar aqui, este lindo paraíso que é a Costa das Baleias? É a primeira vez, né, Gui? É a primeira vez que eu estou vindo para Cumuru. Minha esposa já veio algumas outras vezes, mas estou achando lindo demais. Isso aqui é um lugar fantástico, né? Fantástico, fantástico. Violência zero, te garanto. É um lugar onde você não precisa preocupar com o seu filho, porque não tem ninguém que vai querer fazer mal a ele aqui, pelo contrário, se cuidar. E eu espero que você faça como eu. Eu vim a primeira vez, voltei, comprei uma casa e todo ano eu venho pra cá. Que bom, é uma boa ideia. Porque aqui realmente é liberdade total e absoluta. Legal, legal. E espero que você passe para seus amigos que existe um lugar como esse aqui, um paraíso. Com certeza. E vou esperar você no nosso canal As Aventuras do Vlad. Se inscreva lá. Pode deixar. Se inscreva lá no YouTube. E vamos nos ajudar a divulgar as belezas do Brasil. Com certeza. Porque o Brasil é o país mais belo do mundo, sem sombra de dúvida. Mas a gente tem que conhecer, mas a gente tem que vir para cá. Exatamente. Muito obrigado, viu? Valeu você. Um abraço. Até mais. Tchau, tchau. Tchau. Tá gostando de Cumuru? Abraço!
Estamos em um lugar marco de Cumuruxatiba, o antigo pia. Vejam só que imagens lindas tem aqui nesse local. E eu vou falar um pouco mais para vocês sobre essa estrutura aqui. Aqui antigamente funcionava um pia onde apostava os navios alemães que vinham retirar daqui a tão famosa areia monazítica. Daqui eles retiravam e levavam para industrializar na Alemanha. Depois de muitos anos de exploração, os nativos decidiram colocar um fim na tal situação e foi ao extremo, colocando fogo pelo tablado do pia, ficando só os troncos fincados aqui na praia. Tem um projeto que a prefeitura vai restaurar este local. E isso aqui vai voltar a ser um porto movimentado, mas não com exploradores, mas com turistas. É o que eu espero, em breve, poder mostrar isso aqui restaurado, com turistas chegando e aproveitando este lugar maravilhoso. Vejam só que imagens lindas. Olha só, anos e anos estes paus estão fincados aqui na água. A madeira já solidificou e está aí esperando para uma boa reforma. Estamos chegando no nosso destino, que é o Rio do Peixe Grande. Nós vamos mergulhar e mostrar uma bela enseada ali. E aqui está uma placa indicativa, para vocês terem noção das distâncias. Nós estamos aqui no lado norte, extremo norte de Cumuru, já dentro da Mata Atlântica, onde tem poucas casas. E vamos acabar de chegar no nosso destino, que é o Peixe Grande. Estamos na foz do Rio do Peixe Grande. Hoje nós caminhamos por quilômetros, andamos por praia, mostramos pousadas lindas em Cumuruxatiba, pessoas aqui neste lugar maravilhoso. E olha só a curiosidade, eu encontrei duas pessoas aqui que moram em Brasília. Seu nome? Claudiene. Você? Jamiles e Claudiene são da terra, moram em Brasília, mas vêm sempre para cá. Eu gostaria de saber das duas, uma por vez. O que você acha deste lugar aqui, a Costa das Baleias, do Cumuruxatiba? Ah, que é um paraíso. Eu já vi, é um trabalho. É um paraíso que ainda não tem ainda muita tecnologia, né? Mas por isso que é um paraíso. É. Mas se você tivesse recursos para sobreviver, voltaria para cá. Com certeza. E você, Jamil? Ah, é um lugar maravilhoso. Jamil, né? Tem que vir e ver para ver as belezas que tem aqui, né? E outra coisa que é importante a gente frisar para todo mundo, que as nossas imagens, nosso canal vai para o mundo inteiro. Segurança total e absoluta. Você não é imposto nada por ladrão de celular, por drogado, por ninguém, não é verdade? A gente anda livremente, tranquilamente. Vocês mesmos são moças jovens, bonitas, mas não, nunca fui imposto nada por ninguém, né? Vejam aí, relato dessas duas jovens moças lindas, que é filhas deste lugar. Foram embora fazer a vida, mas com o coração sempre aqui, porque aqui é um verdadeiro paraíso, né? Muito obrigado por falar com a gente. Se inscreva no nosso canal da Aventura do Vlade, nos acompanhe, que a gente tem grandes surpresas para vocês verem lá, ok? Muito obrigado, dá um tchauzinho lá. Obrigada.
Corossai, Corossai. Esse é o famoso siri Corossai. Corossai é japonês, é samurai, e ele é muito violento, e ele tá aqui pronto para lutar comigo. E essa garra grande dele aqui, eu vou te contar, o estrago é violento. Mas mesmo assim, eu vou tentar fazer um combate com ele aqui. Corossai! Corossai, Corossai! Foi embora! Caiu pra água! É, Corossai! Vai! Vai embora! Pega mais não, Vlad! Aí ele tá usando a laje lá. Ele tá usando a expertise da capivara. É, rapaz! Tem muito cuidado quando pega ele pra não machucar. Tem muito cuidado porque essa garra grande que dói pra cacete. E eu não quero que ele me pica. Ó! Corossai! Vai ter que segurar a garra. É. Corossai! Corossai! Ele já quer usar a outra garra pra me pegar. Vou mostrar ele pertinho. Os olhinhos dele. Esse é o famoso Corossai. Eu não gosto muito de pegar os animais porque eu tenho medo de machucá-los. Mas é só para vocês matar a curiosidade do famoso Corossai. Vamos soltar o bichinho e deixar ele embora. O negócio aqui é preservar. Olha lá, Corossai. Corossai, vamos colocar o Corossai aqui, gente. Olha lá, Corossai. Foi um prazer lutar com você, falou? Foi embora. Chegamos depois de horas de caminhada pela praia, saindo da cidade sentido norte. Andamos em ruas enlamatadas, beira de praia, pedaço de mata atlântica, chegamos no peixe grande. E vamos fazer aquele mergulho na água gelada. Vamos lá, vou soltar meu aqui para ir beber aguinha, já tá morte de sede. Vai lá beber aguinha, vai nadar, vai, papai já vai, vai. Aqui ó, aqui, aqui meu, ó, aqui. Vai pra cá, vai, papai tá indo, vai. Vai lá, vai, papai, dá um mergulho aqui. Rapaz, olha só que maravilha. Loucura, mas com segurança. Eu tenho certeza do que eu estou fazendo, porque senão eu jamais faria. Nunca coloque a sua vida em risco. Não faça isso porque não vale a pena. Se eu estou saltando daqui, é porque foi medido a profundidade, a questão da limpeza em volta e a altura da água necessária para receber um impacto de 90 quilos e vai chegar lá embaixo com mais de 300 quilos de pressão. Bora lá! Pronto, Ednei? Pronto! Eu quero ver é se você faz o que eu faço com a idade que tenho. Viva a Mata Atlântica! Viva a Costa das Baleias!